mostrando ao vivo em Cures a partir de 17h45, Botafogo e Fluminense. Olha o Gilson. Ali o Flecha. Ajeitou Ailton. Guardou Ailton. Belíssima jogada do ataque americano. Maldonado estabelecendo 1-0. De Luca na marcação, Zico, falta, pênalti, indiscutível, a penalidade máxima, Maldoni. Guardou, Zico, classe, categoria, jogou no balaio americano, Maldoni. Aí vem o Júnior, batendo bola para Lizinho, virou,